Aí, ó, tá vendo? É, caiu fogo, pega, né? Pois é. Mãe ficou horas e horas aí e esse negócio não esquentava. Olá, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo. Vamos fazer um vídeo aqui um pouco diferente, né, do habitual. Sair um pouco da rotina. Eu já fiz alguns vídeos antigos aí que a gente fez pão caseiro. Quando nós fizemos um outro fogão, foi o primeiro fogão que a gente mostrou aqui no canal. E esse aqui, ó, tem vídeo dele. Tem um passo a passo desse fogão com forno, churrasqueira. E esse aqui foi dois primos que fez esse aqui, que foi Zé e Carlinho. Você acompanhou aí há mais ou menos um ano atrás. Então é o seguinte, nós vamos mostrar aqui algumas vantagens, né, de ter um fogão a lenha em casa. E a gente já aproveita, né, e tira alguma dúvida que as pessoas têm. Então aqui, ó, já está aceso. Já colocamos um foguinho aqui. Como ele é um fogão que tem uma boca grande, a gente pode colocar uns paus maiores assim. Aproveita qualquer cavaco de madeira, né? Sobra de madeira, ponta de eucalipto. Aqui, ó, já tem o leitinho cozinhando aqui, que a gente vai fazer um pão caseiro agora. Esse aqui cortou, nós já vamos fazer um doce. Aqui já tem feijão cozido. Então tem um fogão a lenha em casa, né, ou no sítio. Então é muitas vantagens, né, que a gente tem em ter um fogão como esse. É claro que nem todo mundo talvez tenha, não vou dizer nem condição financeira, mas de arrumar alguém, né, que possa fazer, que hoje está cada dia mais difícil, um profissional de qualidade. Mas tem muita gente, tem muitos fogões aí na internet que eu já pesquisei, né, bons profissionais, pessoas que fazem um fogão que fica perfeito. Então esse aqui ele ficou bem rústico, eu acabei não aplicando resina, nenhum verniz. Então ficou na cor natural do tijolo, a gente lixou. Só desse lado aqui que eu passei um andemão de resina. Olhando aqui de perto, dá pra gente ver, essa parte aqui tem resina. Começou a ficar um pouquinho mais escuro, né? E aqui tá o tijolo natural. Vou aproveitar, vou torrar um café aqui. Então vai ser um vídeo assim meio estilo roça mesmo. Essa bola aqui eu comprei ela pela internet, já usei uma vez, e nós vamos agora torrar um cafezinho aqui para nós fazermos, para acompanhar junto com o pão caseiro, né? E aqui, ó, uma coisa boa do interior também, que às vezes a gente consegue, é o café, né? O café assim em coco, como é chamado, já seco, né, pronto para ser beneficiado, e aqui já está ele pronto. Então a gente tem a opção de comprar tanto assim ou já limpo assim para fazer sua torra, passar no moinho e tá pronto para passar o café. Aqui tem uma produção boa de café aqui na cidade, então a gente tem como conseguir mais fácil, né? Tem essa opção. Então nada melhor do que a gente torrar o nosso próprio café. Eu vou pegar aqui a bola, vamos colocar mais ou menos 1 litro aqui. E aqui já tá as coisas para a gente fazer o pão. Ó. Vamos ver se a esposa vem aqui para me ajudar, né, sair no vídeo. Então é mais ou menos 1 litro de café, 2 copos desse aqui. E aí café em grão, né? E aqui tá em coco. Depois nós vamos até fazer um vídeo, quem sabe, mostrando a etapa do pilão, que a gente não mostrou, que é pisar o café no pilão para deixar ele limpo e depois colocar aqui na bola, né, para torrar. E eu vou começar aqui, deixar no jeito. Só que nós vamos fazer o seguinte, nós vamos amassar esse pão, para a gente deixar ele descansando e depois
nós vamos colocar ele para assar. Então vamos amassar logo o pão, deixar ele na forma para a gente torrar o café. Lembrando que tem vídeo também dessa gamelinha aqui, né, que nós fizemos recentemente. Já vamos estrear ela aqui também. Aqui é madeira de manga. Madeira de manga. Está aplicado o verniz atóxico da Dry Leaves. Então está bem curado já aqui. Nós vamos amassar aqui nessa gamelinha. Eu não sou assim nenhum cozinheiro. Às vezes eu me arrisco a fazer alguma coisa. Gosto de fazer mais assim um bolo, um pão. Então nesse pão nós vamos usar 1 kg de trigo, 30 gramas de fermento, né? Fermento biológico. Vamos usar óleo, vou usar óleo de coco, mais ou menos 1/2 copinho de óleo, né? Umas 100 ml de óleo, 2 colheres de manteiga, 200 ml de açúcar, 1 colher dessa daqui assim média de sal e uns 3 ou 4 ovos. Uma colher rasa de sal. O óleo de coco eu vou colocar 2 colheres, que é saúde, né? Óleo de coco. Aqui 200 ml de leite, eu coloco 3 copos desse, então é 600 ml de leite morno. Vou acrescentar aqui 30 gramas do fermento. Vou dar só uma misturadinha nele aqui, para depois a gente colocar no liquidificador. Esse detalhe aqui eu aprendi com minha irmã, que é a gente mexer o fermento no leite morno para ele derreter aqui, ó. Porque como ali tá frio, às vezes ele pode não ficar assim todo dissolvido. E aqui já tá, olha só. Agora sim nós vamos colocar aqui e depois colocar mais 2 copos de leite. Aí vai fazer 600 ml. Esse cozinheiro caipira aqui dá para quebrar um galho, né? Isso é bom demais. Uma das coisas boas da gente fazer as coisas é que a gente sabe o que a gente está comendo, né? A gente mesmo fazendo. Aí é outro nível. Você não acha certo, Thiago? Fazer o próprio alimento. Então agora é só bater tudo aqui, ó. É bem simples de fazer esse pão aqui. Essa massa ela fica um pouco mole, por isso é colocado na forma de uma vez só. E agora a farinha de trigo sem fermento. Eu tô quase mudando de profissão, viu, Thiago? Ser cozinheiro. misturar tudo aqui agora. Foi a conchona também que a gente fez aqui na oficina, que é IP amarelo.
Prontinho, já colocamos aqui na forma. Agora é esperar descansar um pouco para a gente levar para o forno. Enquanto isso, a gente vai torrando o café. Tirar aqui, ó. Pães, é. Ele tá macio, ó. Eu quero. Eu fecho os olhos. E ora. Obrigado, Senhor, pelo pão de cada dia. Agradecemos no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. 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 Então nós vamos para a próxima etapa aqui do café, vamos passar no moinho. Eu creio que muitos já sabem que para a torra não ficar, não perder a essência do café, a gente tem que torrar ela para o café ficar assim, nessa cor, tá vendo? Meio avermelhado. Aqui tá uma forma boa para não perder a essência do café. Que é isso, pai?
Papai tá vendo se tá ficando mais fino ou mais grosso. Vou só regular um pouquinho aqui pra ficar mais fininho. Agora sim. Então ali, ó, as meninas já tudo esperando para a gente degustar. Então as vantagens em ter um fogão a lenha em casa são muitas. A gente consegue fazer muita coisa, né, sem se preocupar com gás, com o preço do gás. Tendo a lenha, alguns retalhos de madeira que a gente acaba às vezes aproveitando da própria marcenaria. Então vamos lá, filhas, degustar. Vamos. Bolo de banana. Eu sou suspeito em dizer, mas esse pão ficou bem fofinho, olha só, bem macio e tá uma delícia. Pai, aí eu sei uma coisa aqui no prato. Bom, gente, eu vou deixar o link do fogão que a gente fez, né, alguns meses atrás. Na verdade, já vai para um ano que a gente fez aquele fogão lá com forno e churrasqueira. Para quem não viu, vale a pena conferir, né, você tirar algumas dúvidas sobre alguns detalhes, né, que você queira. Então vai ficar aí na descrição. Obrigado por ter estado com a gente mais uma vez e mais esse vídeo. E tá todo mundo comendo aqui, agora é minha vez. Fiquem todos com Deus, um grande abraço e até o nosso próximo vídeo. Se Deus quiser. Se Deus quiser. Grande abraço.